bomba ali na Hugo Cabral, entre a Benjamin Constant e a Sergipe. Esse é o artefato que o Esquadrão Antibombas de Curitiba vem para cá para tentar desarmar. É, nós estamos ao vivo e vão ficar ao vivo, tá? Eu tô mostrando para você todo momento isso, porque de repente tem gente que não sabe. Você viu a confusão que tá o trânsito por ali, então tem motoristas que não estão sabendo. Você tem algum, de repente, tá trabalhando, dá um toque, fala, meu, evita, cara, não passa por ali, porque tá uma muvuca. Hugo Cabral, entre Benjamin Constant e Sergipe, tá bloqueado o trânsito. E quem desce da Benjamin sentido Terminal Central, também aqui, ó, esse ponto tá bloqueado. Então, não passe por ali, a suposta bomba tá nesse gramado, em frente a um prédio, ó. A imagem ao vivo, ó, os policiais, ó. Os policiais atualizando informação, hein? O tal tenente da polícia tá repassando as informações pro esquadrão de bombas. Pro esquadrão de bombas. Eles passam em tempo real pros policiais que estão se deslocando pra cá.